Eu já perdi muito, né? Não ter me exposto antes. E eu não importo. Eu acho que para conseguirmos o que queremos, a gente tem que se expor sim. Nasci no dia 4 de outubro de 1960, no local chamado Boca da Mata, município de José de Freitas, estado do Piauí. Meu pai era lavrador e minha mãe sempre cuidava da casa. Aquela vida rotineira de sempre. Fui estudar com 9 anos, tudo lá era atrasado. O povo não se preocupava em estudar. Os pais geralmente não orientavam os filhos a estudarem cedo. Meu pai não ganhava bem, tinha tido um infarto. Ele foi presidente do Sindicato de Motoristas em 54, 53, por aí. E teve um infarto nessa época. E minha mãe costurava para fora, bordava para fora para ajudar nas despesas domésticas. Eu gostava de andar de carrinho de rolimã, né? Estava sempre me machucando, né? O pessoal da rua, eu e os meus amigos, perdendo um e machucando mesmo. Fui ter a minha primeira relação heterossexual, já tinha aí uns 16, 17 anos, por intermédio do meu pai, que preocupadíssimo com o fato de todo mundo dizer que eu era bicha e eu ter aqueles gestos e ser calmo e ficar em casa desenhando, muito educadinho, nananana. Armou com uma prima próxima que eu tinha, meio cafetina, coisa por aí, um lance meio maluco lá com uma menina. Eu apaixonei por uma garota, né, muito mais velha do que eu. E um dia eu cheguei, tomei coragem e perguntei se ela queria ficar comigo. Aí ela riu da minha cara, e porque era ela que tinha que falar comigo, pois ela era mais velha, né? Nós íamos caçar passarinhos e um certo dia rolou. Não sei quem propôs primeiro, se foi ele ou eu, só naturalmente. Eu já namorava a garota que era irmã da namorada dele. E nós saíamos juntos, né? Ia sempre pro cinema, pra discoteca. E aí eu comecei a ver que sentia atração por ele, né? Eu beijava a minha namorada, mas eu gostaria de estar beijando a ele. Aí eu comecei a ficar meio pirado, achando aquilo que não era normal, sei lá. Nunca tinha sentido isso, né? E aí ia pra cama, assim, me dava crise de choro, porque eu não tava entendendo aquilo. Quando as irmãs iam pra casa, de repente a gente saía, eu com os outros namorados. E numa dessas vezes, um deles me levou pra casa de umas bichas que moravam lá no bairro de Fátima. E aí o viado ficou apaixonadíssimo por mim. Não lembro muito os detalhes, só sei que eu acabei indo e transei com o cara. E foi a primeira vez que isso aconteceu. Me perceber num determinado momento com impulsos homossexuais, ou seja, com atração sexual por pessoas do meu sexo, é sempre uma surpresa, um espanto, e foi uma surpresa, foi um espanto, e foi um pânico. Eu não queria que ninguém soubesse daquilo que estava se passando comigo, né? Aí eu reprimia, porque eu nunca tinha sentido nada disso. Eu reprimi minha própria homossexualidade. Eu não imaginaria nunca naquela formação que um homem pudesse fazer caso com outro homem, que pudesse se juntar. A ideia que me vem na cabeça é uma ideia bem bíblica mesmo, aquela ideia do olho de Deus que te vê em qualquer situação. Não adianta se esconder que o olho de Deus está te olhando. E a sensação que me dava era que o olho de Deus era eu mesmo. Na minha cabeça de adolescente, todo homossexual, assim, tinha que ter alguma coisa de mulher. Meu próprio irmão fez com que eu criasse bloqueio, porque ele falava com minha mãe, que os amigos dele me chamavam de bicha, que não namorava com ninguém, que eu era todo afetadozinho. Então eu criei uma redoma mesmo para me proteger. Eu não fazia sexo com ninguém, abstinência. Também era evitar falatórios, eu acho. Eu tinha tudo na infância e na adolescência, eu acho, para ser o estereótipo da bicha, a bichona maluca mesmo. Eu acho que o que me faltou, o que ajudou bastante para não ser esse estereótipo, foi
que me faltava o physique de rolo. Quer dizer, de repente eu fiquei um adolescente com a barba muito cerrada, troncudo, peludo. Quer dizer, não combinava nada com a imagem feminilizada e de mocinha da bicha. A única forma foi querer sair de casa para uma cidade grande. Teresina já era uma cidade maiorzinha. Lá talvez eu pudesse me descobrir realmente. Talvez pudesse assumir. Eu entrei para o coral da escola técnica em 88. E no próprio coro, cantar naquela época já era coisa de viado mesmo. As pessoas que faziam parte do coral já eram hostilizadas. Tinha maior discriminação. Aí no cursinho conheci uma menina que era bem parecida comigo, um monte de coisa. Era uma pessoa muito calada, meio introvertida, adorava música, desenho, línguas. Uma espécie de patinho feio da turma. Acabou, a coisa evoluiu de uma tal forma que a gente acabou casando uns 5 meses depois. Vivemos juntos pouquíssimo tempo. Um dia resolvi conhecer a Orla Marítima, né, em Copacabana, e andei do Lido até o posto 6. Chegando no posto 6, deparei assim com pessoas diferentes, em frente a uma galeria, a Galeria Elástica. Aí eu entrei. De repente vi uma coisa, uma igreja de crentes, um bar de pessoas que estavam bêbadas, algumas brigando, uma discoteca. Aí eu perguntei a um cara, nesse bar, se ele sabia de algum lugar que estava precisando de garçom. E no dia seguinte mesmo eu comecei a trabalhar. Eu não sabia que era uma boate gay. Eu ficava chocado de ver, de repente, os homens se beijando. E as pessoas iam só para arrumar trans. Eu acho que não tinha aquela coisa afetiva. Eu conheci nessa boate um cara super legal. Ele estava acompanhado de duas meninas e ele me atraiu. Acho que até mesmo era diferente das outras pessoas. E aí pintou a primeira relação com o homem, né? Eu desconhecia desde então. E eu me amarrei, achei super legal, ficou ele, foi legal. Vi que aquilo era o que eu realmente queria. Em 82, fiz um curso como ouvinte na Universidade Federal do Piauí. E o maestro do Coral do Amparo, Reginaldo Carvalho, disse: Raimundo, seria bom que você estudasse canto. Sua voz é interessante para estudar canto lírico. Foi aí que eu vim para o Rio, em 82. Eu fazia parte de um curso de regência como ouvinte. E vim com essa turma de regentes para assistir a montagem de uma ópera chamada La Bohème, de Puccini, no Teatro Municipal. As lágrimas vieram assim, abaixo. Aí eu decidi cantar a ópera, né? Depois fui morar na casa de um outro cara da faculdade, que fazia teatro também, era do diretório, morava em Santa Teresa. Aí fomos morar os dois e rolou. Foi a primeira vez que eu tive uma relação assim, de igual para igual, quer dizer, vai pra cama sabendo que tá indo, ninguém te empurrou, ninguém te obrigou. Só porque sempre era um maior drama de consciência, de repressão em cima de mim mesmo. Eu tinha teoricamente virado de esquerda, porque numa das viagens que eu fiz do Rio para São Paulo, comprei um livro, Manifesto do Partido Comunista, do Karl Marx, e fui lendo na viagem. Aí achei fantástico o que o cara dizia, enfim, concordava com tudo que ele dizia ali. Aí eu pude, num determinado momento, jogar um discurso político em cima do discurso que eu já vinha ouvindo e já vinha armando dentro da minha cabeça desde a infância. Que bicha não serve, bicha não presta. No meu caso, né, amigo de agora, eu conheci na praia, né, e já tinha visto ele na praia também, só que ele me aparentava uma outra coisa, né, e quando eu conversei com ele pela primeira vez, eu vi que não era nada daquilo que a imagem que eu fazia dele, né. Um cara super legal, inteligente pra caramba e super carinhoso, amigo mesmo. A organização da gente guardou um sujeito que estava sem lugar para ficar. Toda a organização dele tinha caído. Esse sujeito era o Daniel e a organização dele era a VPR. A gente ia ficar lá só um mês. Aí curtimos inclusive o papo com o Daniel, que tinha ficado lá 8 meses calado também.
Então passou o tempo todo falando, contou a história de toda a esquerda inteira, das divisões, das dissidências, o negócio todo. Evidentemente, em um determinado momento, saiu a intimidade do tipo, que tesão que tem, que tipo de sexualidade que era. Eu estive na romances curtos, né? Inclusive, eu acho que eu tinha paixonites incríveis, assim, até de emagrecer. Mas grandes envolvimentos, assim, e você virar uma tosca, se matar, cair, eu acho incrível. Eu acho que até agora não aconteceu. Não sei se vai acontecer, né? Eu estou muito bem, eu acho tão bem, namoro muita gente, eu gosto de ser livre, um butterfly, bem livre, uma borboleta, né? Então eu formulei todos aqueles preconceitos e coisas horrorosas que eu sempre descarregava em cima de mim mesmo. Ele descartou as duas possibilidades que eu tinha na cabeça de que ou era doença por um lado ou era sacanagem pelo outro, crime, inversão da norma, alguma coisa assim. Como eu fiquei conhecido como artista, essa condição de homossexualidade, de homossexual, ficou à parte. As pessoas não mexem muito, não querem saber se eu sou gay. Sabe que eu sou gay, mas ninguém liga. Eu não falo, quer dizer, eu não ando dizendo para as pessoas assim, sou homossexual, sou viado, sou gay, ou qualquer coisa que o valha. Até porque não é, não acho que isso seja um estandarte a ser carregado, quer dizer, ninguém anda dizendo pela rua, sou heterossexual, só gosto de mulher ou coisa que o vale. Apesar de que tem, até alguns têm que cospem de lado, passam o saco para mostrar isso permanentemente. O companheirismo e o amor, eu acho que para mim é uma coisa recíproca, né? Independe de sexo. Nós começamos a relação sem que houvesse um envolvimento sexual entre nós dois. Esse envolvimento surgiu depois. E quando esse envolvimento sexual feneceu, ficou mais fraco e desapareceu, ela assumiu uma outra dimensão, quer dizer, a gente pôde passar, quer dizer, a sexualidade pontuou a nossa relação sem ser o ponto fulcral dela, quer dizer, não era o mais importante, não era o fundamental da relação da gente. Acho que no relacionamento, no início, acho que não tem nada a ver. Mas com o passar do tempo, a gente vê que as duas pessoas têm o mesmo objetivo. Né? Se estabeleceu inicialmente, evidentemente, uma relação de cumplicidade, de amizade, de troca, de ideias, de valores. E a gente foi se conhecendo cada vez mais, e evidentemente com crises, com problemas, com qualquer casal. Ele falava que não tinha nada que comprar as coisas, porque depois a gente morre e fica tudo por aí. Tínhamos que viajar, aproveitar a vida. Aí eu dizia que não era bem assim, né? Por aí, né? Que essa coisa de ficar pagando aluguel a vida toda não tinha nada a ver. Eu já disse várias vezes que não casaria. Outras vezes recebo convite para ir morar na Dinamarca ou para casar. Eu não quero, porque viver com a mesma. Copiar o casal hétero é mesmo. Não é sério o meu objetivo. Aí ficamos sabendo que em frente onde nós morávamos, já tinham morado, né? Estavam construindo um prédio. E fomos saber se haveria possibilidade de financiamento para compra, né? E aí ficamos sabendo que tinha, demos entrada e ficamos pagando as prestações. No Piauí dizem que ficar a moça velha no caritó é não namorar ninguém, né? Não, eu não me curto tanto, eu acho que eu sou feliz, eu sei lá, se felicidade foi isso que eu estou vivendo ultimamente. Eu namoro, eu tenho tantos lovers ultimamente, parece tantas pessoas que me namoram, muitas transações, então eu curto muito isso, sou de todos, né? Ficou tudo no nome dele. Que não ia ficar bem um apartamento no nome de dois homens, né? Ele não se sentia bem à vontade.
Bom, estava tudo bem, né? Mas aí em 89 começou os problemas. Eu trabalhava no Meridian e ele se queixava sempre de uma dor de cabeça enjoada, que ia embora e voltava. Eu vivia dizendo para ele que não era nada demais, para ele não ficar pensando besteiras, né? É sempre muito duro conviver com a AIDS, né? Mas aí, mais uma vez, é muito importante aquilo que você pensa a respeito, né? Mais uma vez, a troca de ideias, mais uma vez, a transparência, a sinceridade, o se abrir completamente, foi fundamental. E ele falou, senta aí, vamos conversar. E ele me contou tudo, né, que já sabia. Ele pediu desculpas por ter me contaminado, ele disse que, quem sabe, não fui eu que te contaminei. Você não está morto no momento em que descobre que tem AIDS, você morre no momento em que morre, né? E a prova evidente disso, a prova mais concreta disso, foram os 3 últimos anos de vida do Daniel, que com AIDS, sabendo que tinha AIDS, quer dizer, foram os 3 anos mais produtivos da vida dele, né? E eu convivi com isso permanentemente. Quando aconteceu tudo isso, eu me senti assim como se fosse um acidente. Como, por exemplo, 2 pessoas estarem em um veículo e um viaduto caísse em cima da gente. E ficássemos debaixo dele, ouvindo o que as pessoas dizem, falando, umas com preconceito, outras querendo ajudar. Foi uma barra. Você enxerga quando você fecha um olho, né? Mas o mundo fica diferente. Cada olho vê de um jeito e a imagem dos 2 se completam, fazendo uma imagem só. Eu acho que a vida da gente foi um pouco isso. Eu estou me sentindo cego de um olho quando eu vejo o mundo. Compramos, eu e meu parceiro, tá? Estava no nome dele e agora a família quer tomar. Eu já perdi, né? Já perdi muito com... Já perdi ele, que era a coisa mais importante, né, pra mim. E eu não quero perder mais, né, nesse aspecto. Meu futuro é um aprendizado novo, quer dizer... Eu tenho que aprender a me mexer no mundo com um olho só. Eu sonho pro futuro. Ter as coisas mais fáceis, né, perante aos soropositivos, as condições de assistência médica e jurídica, em todos os aspectos, né, as coisas serem mais aliviadas, serem mais fáceis de conseguir, porque nós lutamos muito. Eu desisti de fazer grandes revoluções e de achar que o mundo tem que passar por grandes transformações e me contento com algumas transformações mais localizadas, mais próximas de mim, feitas a partir de relações de afinidade, de, enfim, contatos emocionais, de coisas pequenas que a gente pode ir fazendo para fazer com que a existência das pessoas em torno seja melhor. Agora, eu estou desenvolvendo esse trabalho de informativo, né, divulgando oficina de sexo seguro. Isso está me dando muita força, me fazendo ser útil, sabe? Eu queria ter tido uma pessoa que tivesse feito comigo esse tipo de alerta. Sexual para mim é mais ou menos igual ser canhoto, que faz uma diferença enorme, as tesouras não servem, eu tenho que cortar do lado torto, entendeu? Na hora de fazer prova, a cadeira tá com aquela coisinha do lado errado, aí eu tenho que fazer a prova todo troncho. Homossexual é uma pessoa normal, comum, que paga seus impostos, que tem um dia a dia igual ao heterossexual, a mesma coisa. É igual cesarolho, entendeu? Enfim, milhões de coisas que as pessoas são,
e que fazem ela ser meio diferente, que criam alguns constrangimentos na vida, mas que absolutamente não fazem o fundamental da vida. Quer dizer, você, sabe, com quem eu transo não é a coisa mais importante para estabelecer as minhas relações com as pessoas no mundo. Eu sou um homem igual aos outros, faço sexo com igualmente aos outros homens, só que eu transo com outro homem. Não podendo cruzar o caminho principal, você tem que estar pegando talhos. E isso te faz levar uma vida diferente, quer dizer, te leva, às vezes, ao mesmo destino, né? Mas com experiência de vida completamente diferente. Meu nome é Mauro Lúcio, neto de Moraes. Sou natural de Cataguases, Minas Gerais. Nasci 10 de maio de 1964. Meu nome é Raimundo Pereira da Silva. Tenho 33 anos. Nasci na cidade de José de Freitas, estado do Piauí. Meu nome é Cláudio Mesquita. Tenho 44 anos e nasci em Poços de Caldas, no sul de Minas Gerais.